Você tá ligado que para fazer o seu negócio voar, né, você precisa ir vender online, certo? E eu sei que você acredita que criar um site para vendas possa ser algo caro, complicado. É, na verdade até é, mas não aqui com o Pedido Digital, uma plataforma online que opera diferente de tudo o que você já viu por aí. Sem taxa de adesão, sem mensalidade, sem porcentagem nas vendas. Muito fácil e simples de configurar, pessoal. Em questão de minutos, você já sai vendendo. É sério, minutos. E eu que não sou bobo nem nada, né? Já fiz a loja do canal também. Saiba mais sobre o Pedido Digital no link que eu deixo na descrição desse vídeo. E, meu irmão, bora ser dono do seu próprio negócio, meu. Bora vender. Não demole, não. Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no Gamer Lil Games. Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos. Muito obrigado por vir. Galera, no vídeo de hoje nós vamos ver um gameplay overview trailer de Evil West, o jogo que eu costumo falar que é o God of War, né, pistoleiro, mano. Pois é, porque quem tá acompanhando, a gente tá fazendo, né, aqui no canal a cobertura desse game, e em diversos vídeos a gente tem visto que lembra muito God of War na câmera, na movimentação do personagem, em alguns golpes, lembra muito os assets usados pela Santa Mônica, mas é um game que não tem nada a ver com a proposta, tá, galera? É só uma brincadeira mesmo, porque é como eu chamo o game. Hoje, né, a Focus, que é a mesma empresa responsável por a Plague Tale, né, eles soltaram mais um trailer e eu quero ver esse trailer junto de vocês. Então bora lá, peço por gentileza que já deixe aquele like desossador, auxilia nós, compartilhe o conteúdo com quem você acredita que possa gostar, né, do tema, e vamos que vamos. Vamos ver qual é que é a desse trailer de quase 5 minutos aí, de Evil West, e o jogo ele sai dia 22 de novembro, tá? Vamos ver. Welcome to Evil West. A dark menace consumes the American frontier. Rise up. Opa, peraí. Cadê o que eu preciso? Aê, pô. Oxê. Agora vai. Desculpa, galera. Agora vai. Welcome to Evil West. A dark menace consumes the American frontier. Rise up to become a Wild West superhero and eradicate the vampire threat. That's mine. In this narrative-driven action adventure, you'll battle through an explosive campaign, alone or with a friend, as myths and legends come alive. Smash! You didn't see that coming. Beasts and bloodthirsty creatures lurk in the shadows, in this twisted vision of the Old West. Okay. You play as Jesse Rentier, vampire hunter raised by his father William in the ancient Rentier Institute. My father in his office? He is. The last line of defense between humanity and the unrelenting supernatural forces. Jesse is already a well-trained hunter, though he can be unpredictable, rebellious, and stubborn. Maybe you'll make it out of this after all. Fortunately, you can always count on your partner Edgar, a retired Rentier agent forced back into action as a deadly vampiric conspiracy emerges from the darkness and deals a crippling blow to the Institute. Together, you'll lead the counterattack against these monsters, while Jesse learns to accept his growing responsibilities and become a leader. Explore every corner of the Wild West, from vast oil fields to infested mines, and mighty canyons to shadowy ghost towns. As you progress on your journey, you'll encounter new friends, vital for bolstering your forces against the vampire threat, but even more new foes. Still on your father's leash, I see. Evil West is all about over-the-top, high-octane action. Fly away! Combine and customize all the tools at your disposal to defeat the supernatural hordes with style and efficiency. Hey,
As you rebuild the Rentier Institute, you'll unlock a growing arsenal of weapons and equipment. Make use of your trusty revolver for fast and reliable damage at close to mid-range. With the rifle, you can directly target and hit enemy weak spots for devastating damage. Nossa! Bullseye. Need more raw power? You'll want the Rentier Boomstick. A heavy-hitting, sawed-off shotgun ideal for close combat. Gotcha. Unusual threats require unusual tools. And sometimes a good lightning-powered punch is just what you need. The Rentier Gauntlet is one of the most advanced technological achievements from the Institute Research Laboratory to date. Maluco. Jesus Christ, what happened here? There's a lot of deadly tools to try out in battle. It's up to you to mix and match these tools, combined with melee and ranged attacks to create powerful combos while dodging, blocking, and parrying your way to victory. Coming for you. Get out of my way. Each weapon and tool in your arsenal has its own skill tree, letting you upgrade and customize your playstyle even further. Infuse weapons with the power of lightning, or supercharge your gauntlet to unleash an endless ballet of dazzling punches. Perfect. The world of Evil West is full of mysteries to uncover, and colossal foes to take on. Up. Become the ultimate vampire hunter. Dipshit. When Evil West releases on consoles and PC. Mano, que absurdo. Cara, que absurdo. Que absurdo. Galera, então pelo que deu pra entender, eu achava que era um caçador de monstros no geral, mas não, é um caçador de vampiro. É a história de uma liga, digamos assim, né? Que é responsável para cuidar da humanidade contra vampiros. E agora, né, que todo mundo, que uma ameaça vampírica lá, super ultra manda bala, tá chegando, eles estão se reativando, pelo que eu tô entendendo aqui. E uma coisa que foi surpresa para mim nesse vídeo, que eu não tinha reparado nos demais, né, pelo menos eu acho que é a primeira vez que eles falam sobre isso, é que o jogo ele vai poder ser co-op, cara. Pelo que deu a entender, ele disse que a gente pode desbravar o game sozinho ou com um amigo, que provavelmente vai ser aquele cara morenão de Rastafari branco, né? O cara que era aposentado da liga e tá voltando agora. Ele vai ser o seu companheiro. Pô, isso é animal, poder jogar a história, assim, eu espero, né? Pelo que dá a entender, ó, esse cara aí, ó. Pelo que dá a entender, você vai conseguir jogar a história inteira em co-op com um amigo. Pô, se for real, vai ser animal, vai dar pra gente poder fazer live aqui, eu, Caião, a campanha inteira com vocês. Isso vai ser bem legal. Eu não sei vocês, mas eu tô bem hypadão por esse jogo. Ele vai sair dia 22 de novembro, tem aí uns 20 e poucos dias, né, pra poder sair, 23 dias contando de hoje. E com certeza a gente vai estar trazendo no canal. Eu vou ver se eu consigo descobrir quem é a publisher para nos mandar o jogo em antecipado. Caso não, no lançamento mesmo a gente pega o game, a gente compra o game para poder jogar junto de vocês. Depois a gente faz uma análise, depois que terminar não tem problema nenhum. Só espero que a história tenha aí suas 25, 30 horas e tal, legal. E um endgame também interessante. Mas aí, lembra ou não lembra as câmeras e os assets de God of War 2018? Lembra, né? Olha lá, as roladinhas. Olha esse ataque, ó. Tum! Creitão dá esse ataque. É bem legal, meu. Tô bem ansioso, espero que vocês também. Comentem aqui. Outra coisa também que eu achei bacana, que vai ter muito gore, né? A gente viu ali, mano, estourando a cabeça do maluco. Foi legal também que mostrou nesse trailer as armas. Não sei se serão todas as armas, no entanto, eles mostram aqui uma caralhada, umas quatro, né, pelo menos aí, e o uso delas, olha lá, mano, estourando a cabeça, olha aí, ó. Isso aqui vai ser divertido. E pelo jeito, parou.
Se todas essas armas que estão mostrando aqui forem armas que realmente a gente pode usar, galera, tem coisa muito diferente. Olha essa aqui de baixo, ó. Olha essa daqui. Essa daqui. Olha essa pistola aqui. Nossa, mano, eu acho que um dos charmes desse game vai ser realmente aí o lance da gente poder testar várias armas diferentes, né? Bom, comenta, você tá hypado? Você vai querer jogar? Você vai assistir o conteúdo desse game que a gente pretende trazer no canal? Eu espero que sim, mas adoraria se você confirmasse pra mim, tá bom? Um beijo no coração, só alegria e vamos que vamos!